Começa o clássico decisivo do campeonato. Primeira iniciativa do Palmeiras com o Edu. Primeiro lateral do jogo, não. A primeira falta. Cobrança de Eurico para o Palmeiras. Para a área, bola com perigo. Espirrando a linha de fundo. Tiro de gol. César estava presente ao lance. Entrada de Alfredo, dominando perto, lançando à frente, corre César, proteção feita, entrando Arlindo. Forlan, lançando perto, vai Alfredo sobre ele, houve falta. Nesta cobrança de falta, o São Paulo tem pela primeira vez a oportunidade de marcar presença no ataque. Lançamento a Paulo. Entra Zeca, ficou com Terto. Para a área, entrada de Rocha. Sobrou com Paraná. Sai o cruzamento, Alfredo devolve. Edu com Gilberto, vai Arlindo. Edson no lance. Agora Arlindo. Toninho, Edson. Paulo jogando pelo miolo. Terto à direita. Outra vez. Já permitiu a aproximação de Zeca. Escanteio. Toninho subiu, entrou Edson. De defesa do Palmeiras, Eurico para o arqueiro Leão. Palmeiras tentando o ataque, Edu. Desequilibrou-se e permitiu o lançamento manual para o tricolor. Com César abrindo o jogo, penetração de Ney com perigo. Sérgio sai da meta. Estou para a ponta. Jogo perigoso, pelo jeito. O que você achou em casa? Foi ou não foi? Observe este ângulo da cobrança da falta. Do tiro indireto contra o São Paulo. Não pode haver o chute direto contra o gol. Vamos ver o primeiro a dar o toque na bola. Leivinha. Tem César. A barreira é providenciada. Sérgio atento. É perigosa a bola. Leivinha para César. Bateu contra o gol. Carimbou. Toninho sobrou com Luiz Pereira. Pressão do Palmeiras ainda. De longe Luiz Pereira para Sérgio. Zaga do São Paulo, Arlindo. Paraná. Edson. Vira Arlindo. Lança Gilberto. Falta de Ademir sobre Paraná. Paraná não gosta, Edson vai reclamar também. Perto esperando na área, Arlindo vai fazer a cobrança.
Rocha com Luiz Pereira, entrando Paulo. Entra Teto, Luiz Pereira também, Zeca Livia. Vem Samuel. Edson, engana Levinha. Da Rocha. Ademir acaba cortando a Levinha. Forlán entrou, Levinha caiu, escapou Ney. Virou bem o jogo a César, atenção. Corte feito por Gilberto. Edu. Falta de Torinho sobre Dudu. Rocha, Gilberto na barreira. Parte César para a cobrança. Na barreira, é lateral do Palmeiras. Aí está o arqueiro Sérgio observando a situação. Tentativa do Palmeiras, Gilberto cortando. Edu pela frente. Já é do arqueiro tricolor. Entrada de Dudu, vem Terto também. Vira o jogo a Pedro Rocha. Tem Ademir pela frente. Rocha busca a penetração. Solta, mas corta Alfredo. É a vez do Palmeiras com Leivinha. A César. De longe, tentando. Virando o jogo na extrema, Paulo. Atrapalha-se um pouco. Tenta o domínio a si mesmo. Falta Zeca, vem Terto. Já paralisa, escôfaro e Terto reclama. Placar 0 a 0. Ex-Pedro Rocha esperando e fazendo sinais aí. Batida de Forlán. Vai Ney, vem Samuel, vem César. Volta Paulo. Fica com Ademir. César. Pela esquerda do ataque ao Viver, de volta Paulo. Houve falta de Paulo, César reclama, xinga. Ameaça. Vejam o tempo de jogo. Primeiro período, São Paulo 0, Palmeiras 0. Para a área, a bola sai Sérgio, pega, larga. Ney. Entra Paulo no lance, vem Forlán também. Alfredo sobre Terto. Eurico. Leivinha. Vai Gilberto. Vai Edson. Leivinha insiste, sobe. Pega Leivinha, abre jogo a Edu pela extrema, é perigo. Cai Edu. E é tiro de meta para o São Paulo. Rocha com Ademir, houve falta de Ademir. Ademir tirou a bola de Rocha. Aí Leivinha reclama falta, o juiz deu. Palmeiras fazer a cobrança de falta através de Eurico. Salve César. Entrada de Edu cometendo falta. Pedro Rocha. Deu de um lado para apanhar do outro. Ney. Escapando Ney. Virando o jogo a Leivinha. Tentou a área, bateu em Edson, ficou com Leivinha outra vez. Sai o cruzamento com perigo, Edu sobe. Linha de fundo, bola, tiro de gol para o São Paulo. Dudu.
Edu. Lá vai cruzamento para a área com perigo, Leivinha subindo. Forlan com Ney. A falta foi do ponteiro sobre o lateral São Paulino, Forlan. Entra Alfredo. Ney. Penetra Ademir. Dudu. Na entrada da área para César. Levantou os braços o jogador do São Paulo. Houve um toque do César. Veja o tempo, é o primeiro período de jogo. O placar é de 0 a 0. Gilberto cortando. Entrando Terto. Na marcação, falta. Luiz Pereira sobre Terto. Pela fisionomia do jogador, parece que... Olha aí, advertido já o zagueiro do Palmeiras, Luiz Pereira. Na janelinha nós podemos observar o Oswaldo Brandão e o professor Eli Mafia. Volta Terto, mas sentindo a perna. E aqui Alfredo Ramos, o técnico do São Paulo. Gilberto lançando bola para a área, Alfredo cortando. Manda César, na cobertura Samuel. É lateral. O bandeirinha que corre pela parte das sociais é o senhor Emílio Marques Mesquita. Nesta lateral onde vai ser executado, onde foi executado o lance. E o Mesquita aparece nesse instante. O outro lado lá é o do Círio Vanderlei Bosquilha. César procurando as imediações da área. Leivinha. Corte de Samuel. Falta de Paulo sobre Zeca. Placar 0 a 0, Palmeiras e São Paulo, a decisão do certame paulista. Leivinha, policiado pelo Arlindo. Quanto à cobrança de falta é providencial. Bateu Zeca. Devolveu Toninho. Entra Terto com Luiz Pereira. Vem Rocha. Luiz Pereira domina, aparece Rocha, vai ao solo Luiz Pereira, marcada a falta. E Paulo sobre Luiz Pereira. Aí está o tempo, é o primeiro período 0 a 0. Zeca para a direção da área. Forlan as voltas com Ney. Empurrão de Ney foi assinalado. Não gosto do ponteiro. Entre Toninho e Dudu, a disputa acabou sobrando a bola para o Ademir. Daí a Eurico. Vai Dudu. Vem por trás Arlindo. Houve empurrão do Arlindo sobre Dudu. Leivinha pedindo bola. Ademir vai fazer a cobrança. Forlan. Completa o lance. Sobe Terto. Fica com Dudu. Palmeiras pressiona. Acaba cortando Forlan. Leivinha. Alfredo. Rocha. Paraná. Largou para Terto. Falta sobre Terto. Cometida pelo Dudu. Leva a mão às costas. O Edson dirige-se ao árbitro, Pedro Rocha também. Ademir. Procura auxiliar o velho companheiro de meio de campo da Sociedade Esportiva Palmeiras. Mandou prosseguir o árbitro, Toninho virou o jogo a Rocha.
Volta Levinha, lançado Terto, rola para Paraná. Paraná vai tentar, foi na área para Pedro Rocha, árbitro de esquerda, linha de fundo. Dudu continua caindo, continua caído Dudu. Médico Nelson Rossetti, massagista, agora as costas de Dudu. Ele caiu, levou imediatamente a mão às costas. Leão demorando um pouco para fazer a devolução de bola. Lançamento de Eurico para a área, Leivinha subindo, cortando Samuel. Ficou com Toninho. Ademir na perseguição, mesmo desequilibrado, Toninho tenta levar. Falta de Alfredo, de Zeca, aliás. Leivinha. O jogo já estava impugnado com marcação da falta contra o São Paulo. Luiz Pereira. Eurico faz um lançamento tentando César, o corte de Arlindo para Pedro Rocha. Lançamento longo visando o Paraná, Luiz Pereira em boa antecipação. Lá Edu, vai lá o Toninho, Luiz Pereira ganha o lance. Foi lá para a entrada da área, Forlan estoura. Paraná subindo, devolveu o Eurico. Luiz Pereira virou o jogo a Alfredo. A Zeca, aliás. Leivinha. Grande bola para César. O policiamento ali estava falho. O Edu girou, atirou. Sérgio pegou, largou, entrou César. Atenção. Salvo São Paulo. Leivinha entra. Fica com o Edu. Rocha aliviando agora. Que pressão do Palmeiras, hein? A sorte ajudou o São Paulo tremendamente. Pressão do Palmeiras, hein? A sorte ajudou o São Paulo tremendamente. Agora uma tentativa do São Paulo com o Paraná virando o jogo a Forlan. Permitiu o lateral do Palmeiras. Lançamento de Zeca para César. Domínio de Paulo. Até Edson. Paraná. Toninho. Deu a Paraná. Tentou virar para o miolo e acabou atirando a bola fora de campo. A impressão que se tem é de que Dudu não terá condição de continuar jogando, hein? Madurga já está sendo preparado lá no banco do Palmeiras. Aí vem Madurga para a equipe do Palmeiras, a primeira alteração do jogo. Vai sendo levada em maca para os vestiários e a torcida acompanha aí a saída do Dudu. A torcida gritando o seu nome. Palmeiras prepara a cobrança de falta através de Luiz Pereira, número 13, Madurga. César corta Samuel, fica com Pedro Rocha. Terto, escapando Terto, virando o jogo a Paulo. Terto vai para a área, esperar o cruzamento. Volta Zeca também, cruza Paulo, cai, insiste, vem Terto, protege Alfredo. Zeca no lance, linha de fundo, marcado o escanteio.
Cobrança de Paulo. Entra Rocha, põe para a área, fica com Fornan, ajeita, Toninho, gira para Terto. Alfredo cortando, Rocha insistindo, Fornan para a área, Ademir aliviando. Luiz Pereira. Tentativa de Paraná com Eurico pela frente. Vejam o tempo de jogo, é o primeiro período nesta transmissão direta da TV2 Cultura do Pacaembu, com a cadeia equatoriana de televisão de Guayaquil, a TV Nacional de Brasília, TV Tibagi e Apucarana. Terto aí na área, se mexendo, dois homens apenas na proteção. Paraná cobrou, saiu a bola e escanteio. Aqui a espera de Toninho, artilheiro do Campeonato Paulista. Bate Paraná à meia altura, devolve Eurico. Vai Arlindo dar cobertura a Paraná. Eurico sobre ele. Caiu Paraná. Demora Eurico. O que aconteceu? Vai amarrar chuteiro numa hora dessa? Novidade. Então alguma coisa estava incomodando ali dentro da chuteira, ele teve que tirar. Edson, Rocha, escapa Pedro Rocha, tem Ademir pela frente, deu acerto, Alfredo na marcação, Paulo. Conseguiu pintar. É marcado pelo Zeca, não tem chance de cruzar. Domínio de Ademir. Mandou a Leivinha, vai Edson sobre ele. Recupera o São Paulo a posse de bola, Paraná. A Edson. Vira o jogo a Gilberto pela esquerda. Volta o Edu. Gilberto atrasa Paraná. Faz o cruzamento para a área com perigo. Sai Leão, tira de soco, vem Fornan. Cortou Ney. Entra Edson, ajeita, tira Edson. Passou por um susto aí também. Vai descendo Zeca. Falta de Fornan sobre Ney. Cobrança a ser feita pelo Zeca. Sobra para Madurga, lançando para a área com perigo, Leivinha subindo. Palmeiras perdeu mais uma grande oportunidade. Madurga esperando. Vai também Luiz Pereira, vai ao solo Paraná. Sentou Luiz Pereira, Paraná abre os braços, reclama, vira as costas. Luiz Pereira bate na intermediária para o arqueiro Leão e a torcida do São Paulo aproveita para vaiar. Tocou,
Corre Edu pela extrema, faz proteção. O Arlindo ganha o São Paulo, tiro de meta. Desce Gilberto. Acompanhe o tempo aí, vamos chegando ao final do primeiro período. Placar de 0 a 0. Gilberto dando a Toninho. Edson. Gilberto. Vai Edu sobre ele. Arlindo. Toninho. Leivinha no lance. Recupera para o Palmeiras, vai em frente. Cortou Toninho para Pedro Rocha. Escapa de Madurga. Dá a Toninho, vem Ademir. Terto. Alfredo vai ao combate. Insiste Terto e Alfredo também. Domina Terto. Escapa de mais um que é Zeca. Lança Toninho, corta Ademir. Edu. Arlindo. Edu. Alfredo. Zeca. É o Palmeiras visando o ataque. César com Samuel. O árbitro disse que foi tudo normal. Paulo, lance do Palmeiras. Placar de 0 a 0 para Pacaembu, a grande decisão do certame paulista de 1972. Uma bela intervenção do jogador Alfredo e uma outra boa jogada em seguida à frente de Toninho. Leivinha. Edson sobre ele. Sobrou para Eurico. Lança na área Madurga. César, atenção! Perde o Palmeiras uma excepcional oportunidade. De campo, bola, Rocha lançando a Terto, escapa da marcação de Alfredo, tenta a penetração Terto, falta de Alfredo. Cai Terto, abre os braços, reclama, vai o Toninho reclamar também. Essa é o Escopa, essa partida é dificílima. E 26 minutos pelo relógio do Pacaembu. Reinício da luta. Edson cortando. Entrando César. Vem Madurga também. Rocha corta. Tentou Paraná, cortou Eurico na antecipação. Edu. Olha o lançamento para César, a corrida de Ney. É tiro de gol para o São Paulo. Entra Samuel na devolução, aparece Edu, vem Rocha. Domina para Edson. Vira o jogo a Gilberto. Arlindo. Gilberto. Paraná. Levantando para Gilberto, vai saindo Luiz Pereira. Lateral. Paulo. Empurrou até Terto. Vai o Leivinha, voltando. Terto, escapou de dois. Deixou com Paulo. Toninho vai para a área. Pé de bola. Paulo penetra.
Arrisca de esquerda na poste a bola. Sensacional. Vem Madurga. Voltando Edu sobre Paraná, cometendo falta. Lançamento de Paraná, pegando um corredor, partindo para a direção da área, arriscando o tiro contra o gol. É tiro de meta para o Palmeiras apenas. Devolveu o Leão. Ademir não alcançou, ficou com o Edson. Volta Leivinha. Domina Leivinha. Lança César, é perigo, entra Samuel. César insiste. Gilberto vem. Pelo alto controla. Entra Edson agora. Tiro forte à frente. Luiz Pereira, Ademir. Bela finta sobre Toninho. Uma jogada seca. Edu. Paulo, que há pouco mandou uma bola no poste do Palmeiras. Voltando Ney. Pedro Rocha. Ademir por trás. Forlan estourando. Lançamento feito. Leivin entra. César, sai Sérgio. Salta César para não atingir o arqueiro. Trabalhando Leivin. Marcada a falta de Toninho. Vem Gilberto na jogada. Atrapalhou-se, penetra Edu. Gira de esquerda Edu, Sérgio atento. Paraná. Arlindo. Virou para Samuel na entrada da área. Faz o lançamento forte visando Paulo pela extrema. Entra Zeca, é lateral do São Paulo. E tentando, a defesa devolvendo, vem Ney. Forlan pela frente, houve falta. Placar de 0 a 0 no Pacaembu, São Paulo e Palmeiras. A decisão do título do Sesc Centenário. Cobrança de Forlan. Luiz Pereira entrando, entrando Paraná, penetrando, lançando. Luiz Pereira devolvendo. Paulo põe para a área outra vez. Linha de fundo, é tiro de meta. A marca do tempo no período complementar, placar 0 a 0. TV Gaúcha de Porto Alegre, TV Difusora Porto Alegre, TV Jornal do Comércio do Recife, com a TV 2 Cultura São Paulo, a imagem limpa do esporte. O árbitro já se dirigia ali para a área do Palmeiras. Olha o Edu na penetração. Tem Gilberto pela frente. Retarda o keeper Sérgio. Toninho com Ademir pela frente. Toninho consegue dar o toque de cabeça. Vai Luiz Pereira, entra Paulo. Madurga tentou lançar e colocou a bola fora. O jogo está sendo presenciado por 41.974 espectadores. 41.812 pagaram, 162 menores credenciados entraram graciosamente. Vamos ver o ataque, daqui a pouquinho dou o movimento financeiro da partida. Edson pelo meio de campo. Houve falta. A renda do jogo, 352.838 cruzeiros. Tentar lindo a penetração pelo São Paulo. Vira o jogo a Paraná. Vem Eurico sobre ele.
bate de Eurico é lateral. Arremesso de Paraná. Paraná ainda tenta escapar da marcação de Eurico. Falta não. Agora houve falta. Tá, Eurico. É o expediente que o jogador utiliza, evidentemente. São Paulo no ataque com Paraná. Ademir vai lá, sobrou com Paulo, arma o tiro, corta Luiz Pereira, entra Zeca, põe a lateral. César pelo Palmeiras. Durga. Eurico. Edu tentando a penetração. Vem Eurico, vem Gilberto também. Gilberto acaba dominando. Insiste Eurico, insiste Gilberto. É agarrado Gilberto. Levou vantagem. Paraná tocou para Pedro Rocha. Rocha rolou para Paraná. Tenta a área, Toninho. Procura a finta, Toninho. Vem Ademir. Deixa com Paraná. Lançamento de Paraná, tranquila a bola para o keeper Leão. Enquanto isso, o Palmeiras tenta uma descida. Madurga fazendo o lançamento a Zeca. Madurga para a área. Entrando Leivinha, Sérgio saindo. Primeira bola para o Wilton, não alcança. Insiste todavia o Wilton. Vai Eurico sobre ele, falta. Zé Carlos a Edson, antecipação de Leivinha. Zé Carlos conseguiu dominar mais uma vez. Forlan penetra. A Edson. Luiz Pereira aliviando. Uma presença marcante no jogo, Luiz Pereira, hein? Tentativa de Paulo. Sai o cruzamento. Rocha virando. Wilton pela extrema esquerda. Põe para a direção da área. Sai Leão com Terto em cima. Vai Terto dentro do gol. Leão caiu. Já vai o jogador do Palmeiras, Zeca, reclamar de Terto. Penetrando Edson. A Pedro Rocha. Luiz Pereira aparece. Rocha insiste. Vai o Wilton com o Eurico. Fedato. Cortou Gilberto. Leivinha recuperou. Deu a Fedato. Palmeiras escapa em contra-ataque com perigo. Leivinha. Para a área. César. Atenção. Sérgio. Ney já estava em impedimento. E a torcida do Palmeiras marcando o jogador Terto pela entrada no keeper Leão. Fedato a Leivinha. Entra Edson cortando, vem Pedro Rocha. O Arlindo quase que dividiu a bola com Pedro Rocha. É tanta vontade de prosseguir jogando. Orlan. Ney sobre ele. Orlan cobrando, mandando para a direção da área. Entrando Rocha, entrando Eurico, aliviando. Wilton. Sobre ele Fedato. Voltou a Gilberto. Visa a área. Aparece Arlindo. Ataque do Palmeiras, César, vem Gilberto para dar cobertura. Atrasou mal, atrasou.
atrapalhou-se, Sérgio lutando com César. O jogo já está interrompido. César é advertido agora. São Paulo descendo, Paulo tentando a área. Wilton. Vem Fedato. Houve falta de Gilberto. Olha o César cair. Edson vai reclamar do árbitro a cobrança da falta e pede a ele que observe o cronômetro. O jogo vai prosseguir com o César deitado. Tá bom, não há nada. Indo a Samuel. Tenta Zé Carlos, vem Ademir por trás. Houve falta de Ademir. Para a cobrança, Forlan pelo São Paulo. Visa a área, entra Rocha. Leivinha despacha, aparece Arlindo. Edson, vira o jogo, pé alto de Edson dá o árbitro, vejam o tempo aí. Placar continua 0 a 0 no Pacaembu. Falta de Zé Carlos sobre Madurga. São Paulo, 0 Palmeiras na decisão do certame paulista. O tiro longo para a área, César subindo, Samuel também. Vai lá Edson e Leivinha. Ney. Observa Forlan, Ney volta para Madurga. Tenta a área, César, tenta o giro, Samuel, César ainda insistindo. Samuel domina na área. Atirou contra César, ganhou o lateral. A massa aí no Pacaembu, ainda sem saber o que vai acontecer. Este resultado dá ao Palmeiras o título, 0 a 0. Mas nós temos ainda 14 minutos de partida. Edson dando a Rocha, estica para Terto, ficou em Luiz Pereira, vem Edson outra vez, Fedato, Leivinha, lança para a área, sai Sérgio do gol. Perseguido por Edson, por Rocha que vai ao solo. E aqui Fedato. Cruzamento perigoso. Paulo, Ademir na penetração. Arlindo cortando, Madurga. Gilberto pelo alto, Fedato insistindo, Ademir também, Fedato. Volta Gilberto. Rocha, Ademir ganha o lance. Eurico. Ademir. Palmeiras procura tocar a bola, ganhando tempo. Fedato. Olha, e num lance assim são segundos preciosos. Mas acabou ganhando o Zeca.
Lançou para o Wilton, não dá. Vejam a marca do tempo. É o São Paulo com o Edson lançando para a direção da área, Terto. Escapa Terto ao Wilton. Lança na área. Aparece Edson ainda. Madurga sobre ele. Edson. Madurga venceu. Deu a leivinha. Vai Samuel. E é marcada a falta contra a equipe São Paulina. Caído o jogador do Palmeiras. Edson. Tenta Zé Carlos. Vê o Wilton pela extrema direita. Com Zeca pela frente. Sai o cruzamento de Wilton. Domínio de Eurico. Lança Eurico. Leivinha, parece Gilberto para dominar. Falta de Leivinha sobre Gilberto. Levou vantagem, prosseguiu. Fica com o Edson. Até Gilberto. Deixa com Terto. Abertura Paulo. Sai o cruzamento de Paulo. Entra Zeca aliviando. Vem para César. Samuel na jogada. Prende bola, segura o jogo César. Dá a Madurga. Vai lá Zé Carlos sobre ele. Entrando Rocha também no lance. Zé Carlos. Lançamento para Terto, Luiz Pereira pela frente. Terto insiste, Luiz Pereira também. Vai Zeca, vai o Wilton. Terto. Vai ao solo Terto. A bola é tocada pela linha de fundo em escanteio. Pressão do São Paulo, 0 a 0 no marcador, vejam o tempo, é o período final. Escanteio cobrado. Vem Paulo ainda, vê Gilberto. Dá Gilberto, visa a área. Corre lá o ponteiro Wilton, tentando alcançar, não alcança, é tiro de meta. Lindo, cai, entra Edson, Rocha, volta para Edson, toca para Zé Carlos, Madurga pela frente. Orlan cortando para Edson. Zé Carlos procura controlar, abrindo o jogo ao Wilton. Pouco forte o lançamento, corre, esforça-se o jogador. É do Palmeiras a bola. Seja qual for o resultado desse jogo, em termos de luta, de compatibilidade, de combatividade, de interesse, todos os atletas aqui em ação e aqueles que estiveram e já deixaram o gramado merecem nota 10. Arremesso do São Paulo através de Forlan. Coloca na área. Edson sobe, vem Paulo, põe para a área outra vez, entra Edson, Gilberto com a marcação de Fedato, falta de Fedato, recebendo Gilberto, na área tentando Paulo, gira para a área Paulo, a defesa cede escanteio, Alfredo, vai
Vai Samuel para a área, o time todo do São Paulo vai para a área do Palmeiras. Cobrança de Paulo. Confusão formada, perto, girando, atirando. Rente ao poste essa bola. Entra, vai Ademir, intercepta, atira de qualquer forma à frente. Ficou com Samuel, entrando Zé Carlos, com ele Eurico, aparece Fedato. Eurico, são os minutos finais do clássico decisivo. O empate dá ao Palmeiras o campeonato paulista do Sesc Centenário. Ademir estourando. Entra Gilberto. Gilberto de novo. Falta. Aqui o São Paulo, a expectativa enorme. O tempo vai passando, Brandão já se levanta, homem afeito a grandes decisões, mas evidentemente preocupado. Luiz Pereira, fica com Rocha, vai Ademir agora, gira Madurga, domínio de Edson, mas houve toque. Está chegando ao fim o clássico decisivo do campeonato, a torcida do Palmeiras já começa a comemorar a conquista. Veja aí bandeiras sendo agitadas no Pacaembu, fogos e César para fazer a cobrança nesta falta. Parte César. Reclama de Rocha. Vai o Escôfaro e pede para Rocha se distanciar. Tiro de César saindo. Tiro de meta para o São Paulo. Vamos chegando à marca final, a não ser que Escôfaro queira fazer alguns descontos. Houve a entrada faltosa de Leivinha. Já passamos do tempo. Gilberto a Paulo. Apita Escôfaro. Paulista de futebol, no ano do Sesc Centenário.